Isso! Todos aqui agora! Tudo! Cadê a faca aí? A faca! Cadê a faca? Ei, faltou! Peraí, vou pegar Meu Deus, é isso daí! Olha a faca! Vamos aí, todo mundo agora! Agora todos juntos! Aê, legal! Um abraço pra todos! Pensamento positivo! É isso daí! Um beijo pra todos! Até mais!